it's really good for us to see how important music is and what level these children can reach. Vraiment de meilleur futur pour ces enfants qui font de la musique. Ces deux projets sont devenus des catalyseurs d'envie de faire de la musique. O impacto social que esses projetos musicais têm em termos de transformação na vida desses adolescentes. Qual seria o segredo para alcançar a excelência? No início da minha carreira, eu pagava, eu alugava teatros, eu tocava todo tipo de bicos em orquestras. Seria porque temos uma líder comprometida e engajada por trás disso tudo? Nós fazemos uma parte, né? Trazemos toda essa formação até o ponto deles poderem dar continuidade. A parceria vem e ajuda o passo seguinte. Ou será porque temos um músico e compositor na gestão de tudo isso? Isso que poderia ser um sonho ou um objetivo, já é uma realidade. E isso nos estimula bastante a continuar facilitando, abrindo mais esse caminho para que mais alunos possam percorrê-lo. Ou seria o comprometimento de toda a equipe da Santa Marcelina Cultura? Pois é, acho que o segredo está em trabalhar pelo mesmo propósito, o de cuidar para que tenhamos a melhor das formações. Mas nem sempre isso é tudo. Iniciativas como essa só conseguem seguir adiante quando encontram pelo caminho parceiros engajados com o futuro do Brasil e que acreditam que a formação é uma das chaves para a transformação social. Prêmio Hernani de Almeida Machado 2015. E o porquê de tudo isso fazer sentido? Esses músicos que tiveram, vamos dizer, toda essa formação aqui na EMESP e com incentivos que a orquestra vem recebendo, os músicos que hoje estão se iniciando vão ter um futuro enorme pela frente, com uma oportunidade de crescer na carreira musical muito grande. A iniciativa é uma iniciativa contínua, e essa é a ideia, fazer com que não seja apenas um apoio financeiro, pontual e estático, seja de fato um apoio de formação, dinâmico e, enfim, que possa aí ser perenizado pelas próximas gerações de músicos que vão passar pela orquestra. É como ver uma planta soltando uma folha, outra folha, outra folha, e de repente sai a flor. Então isso a gente vê acontecer aqui, né, com os jovens. Eles começam como que despontando para a vida, né? E de repente eles desabrocham. Isso se mostra como uma realização de um sonho. Isso os estimula bastante a querer continuar progredindo, a querer continuar estudando. Na idade deles isso tudo é muito rico. Isso é extremamente importante. E agora vamos conhecer os indicados da noite. Ariane Rovese de Alencar Freitas, Felipe dos Santos Esteves, Gabriel Tretel da Costa dos Santos, Guilherme Caleb Soares Martins, Jean Arthur Medeiros da Silva, João Luiz Prado Vieira, Johan Cardoso Mariano Pereira, Marcos Vinícius de Oliveira Figueiredo da Silva, Michael Júnior da Silva Alves, Rafael Vitor Frasato Fernandes, Renan Gonçalves, Rodrigo Nunes Mendes, Vinícius Gomes de Oliveira Souza, Wesley Lopes de Oliveira, Wesley Santos Sampaio. E para dar continuidade, convidamos ao palco o professor Paulo Zuben, diretor artístico-pedagógico da Santa Marcelina Cultura,
para apresentar os grandes vencedores da noite e o futuro da música no Brasil.